Fala, galera! Tudo bem com vocês? Galera, bati mais uma meta aí, galera, do canal. 2.800 inscritos. Consegui chegar à minha meta aí. E aqui no canal, quando a gente bate a meta, a presidenta sempre vem aqui dar o recado. Então, vamos ver o recado da nossa presidenta. Nós precisamos de todos para conseguir atingir esse desafio. E nós não vamos colocar uma meta, nós vamos deixar uma meta aberta. Quando a gente atingir a meta, nós dobramos a meta. Quando a gente atingir a meta, nós dobramos a meta. Aí, galera, você viu o recadinho da presidente do canal? Batemos a nossa meta. E agora, já que batemos a meta, nós vamos deixar a outra meta aberta. E a nossa meta agora são 5 mil inscritos. Falou? Se você estiver chegando no vídeo aqui agora, você já vai dando aquele like, se inscreva no canal, compartilha esse vídeo, porque hoje eu vou fazer uma edição especial. Eu vou chamar o meu filho, João Guilherme, e nós vamos numa loja aqui no centro da cidade escolher algum brinquedo, alguma réplica, alguma coisa para nós fazer o vídeo de hoje. Fechou, galera? Então, já vou dar pausa aqui, vou pegar meu filho, vou lá na rua para escolher um presentinho e já volto para nós começar o vídeo especial aí dos 2.800 inscritos. Galera, eu estou aqui na loja de brinquedos para poder escolher um brinquedinho aqui para nós fazer o vídeo em comemoração aos 2.800 inscritos aí no canal, viu, galera? Esse aqui também, ó. Estamos aqui com ele aqui, ó, e vamos escolher um, né, Gui? Vamos logo ver, tem tanta variedade de brinquedinho aqui, ó. E eu quero que vocês, galera, vão dando dica aí no canal, deixe seus comentários aí de qual brinquedinho legal para a gente fazer aqui bastante vídeo. Vamos escolher, né, ó. Tem bastante, ó. Ó, slime tem aqui, ó. Você gosta de slime? Ó, tem mais slime de areia aqui, ó. Muito brinquedinho. Aqui em cima nós temos variedade aqui, ó. Eu não sei qual que a gente leva. Ele vai querer levar qual? Vamos, ó, ó. A galera todinha aqui é brinquedo, ó. E aí, vamos escolhendo? Então vamos escolhendo, galera. Vai escolhendo. Olha os carnes. Vai escolhendo. Escolhe aí qual você quer. Aqui, ó. A pista do Hot Wheels. Só que não é pista não, é só os acessórios dela. Escolhe um. E bom, as miniaturas aqui, ó, galera. Ó, eu tô fazendo miniatura no canal, ó, muita miniatura, ó, um monte de moto, galera. Deixa aí nos comentários se você quer que eu traga, ó, um monte de moto aqui, ó. Show de bola, ó, pra você ver, ó. Moto tudo que tem tamanho e variedade. Ele até agora não escolheu nada. Aqui, né? Ó, os mini trator. Tem vários aqui, ó. Ah. Ele tá meio perdido aqui, galera. É muito brinquedo. Vale, escolher um. Aí, galera, nós falamos aqui na sessão das brinquedinhas, a minha de água. Ele gostou muito aqui de um. Vai escolher um, né? Escolhe aí qual que você quer. Pega aí pra galera, mostrar logo pra galera aqui. Aí, ele escolheu essa aqui. Ó, oh, rapaz, bonito, hein? Espirra água. Tem certeza mesmo? Tem. Então nós vamos levar só uma? E do papai brincar também, né? Levar duas ou levar só uma? Aí ele escolheu esse aqui, galera. Vou ver se eu escolho mais algum produto aqui. É, vou mandar mais na loja. Esse aqui foi o primeiro que ele escolheu. Não sei se eu compro um, se eu compro dois. A pistolinha de água foi o primeiro. Aqui, ó, o que eu encontrei de legal aqui, ó. Vou pegar aqui em cima.
Ó. E que tal nós levar esse aqui também? Hã? Pra gente brincar lá. Bora levar? Então segura aí. Aí, galera, escolhemos já dois. Daí escolhemos aqui já dois brinquedos. Ó. Um é pra ele, um é pra mim e ele, né? Que esse aqui dá para os dois brincar. E é isso aí, agora vamos ali pagar a conta, né? Vamos pra casa pra nós fazer, terminar aqui e brincar com esse brinquedinho. Muito bom esse pula pirata aqui. Isso aí, esse é o vídeo comemorativo aí do que nós bateu a meta de 2.800 inscritos. Deixe seu like, galera, se inscreva aí no canal, deixe seus comentários, compartilhe esse vídeo. Oi? Ó, vamos ver se a gente acha mais. Aí, galera, tem vários brinquedinhos aqui, ó. Eu gostei aqui, ó, do caminhão da Coca-Cola. Muito bonito, ó. Vai deixando seu like, galera, ó. Olha aqui. A cegonha bonita pra gente abrir também no canal, ó. Vai deixando nos comentários qual é o brinquedo. Se vocês querem que eu traga uma carreta dessa aqui, ó. Linda. É só deixar nos comentários, galera. E se esse vídeo bater a meta aí de 500 likes, nós vamos aqui tá comprando esses brinquedos e tá trazendo pra vocês. Olha essa carreta linda aqui, ó. Ó, uma graneleira. Muito, muito. Eu gosto muito desses aqui, ó. 500 likes, galera. Nós vamos trazer aqui no canal, tá? Agora vamos lá, já que nós estamos com o nosso brinquedo aqui, vamos lá pagar, fechar a conta e vamos pra casa pra terminar nosso vídeo. Aí, galera, nós já chegamos aqui em casa e já estamos aqui, ó, com o meu brinquedo e ele com o brinquedo dele. Vocês já viram a gente comprando aí. E aí, galera, mas deixa nos comentários aí, ó, corre lá nos comentários desses brinquedos, tudo que você viu na imagem aí do vídeo. Qual que vocês querem que eu traga aqui no canal? Pode deixar aí que eu vou fazer um segmento de uns vídeos aqui legais com esses brinquedos. Réplica, caminhões, carrinho, moto, controle remoto, qualquer coisa, galera. Deixa aí para mim fazer uma sequência de vídeos legais com esse brinquedinho. Eu gosto muito, ele adora mais ainda porque os brinquedos ficam para ele. E galera, e outra, esses brinquedos, assim que ele comprar um novo para fazer no canal, os outros que a gente tiver, a gente vai doar, vai começar a doar os brinquedos aqui para as crianças que necessitam, beleza? Vamos fazer uma ação de caridade aqui, doar os brinquedos aqui no canal. E o brinquedo de hoje, galera, ó, vamos abrir a caixa desse aqui ou desse aqui primeiro, né? Qual acha legal? Ele quer abrir o dele primeiro, galera, então eu vou deixar o meu aqui no cantinho. Ó, o dele é uma pistola d'água, super bonita. E o meu é o Pula Pirata. Eu achei muito legal, galera. Achei bonito aqui, interessante. É um brinquedo meio moderno, então vamos abrir o dele primeiro. O dele, ele vai abrir ali, vai mostrar pra nós e ver como que funciona. Força! Mostra pra galera aí. Rapaz, é bonitona a pistola. Como que funciona esse aqui? Fala pra galera como funciona. Você tem que encher de água. E enche aonde? Mostra aí onde que enche, destampa. Vai mostrando o brinquedinho. Eu acho que é. Sei lá onde que enche. Aí, galera, ó, aqui é facinho o brinquedo. Vai abrir. Vai abrir aqui o recipiente, vai encher de água. Também se quiser tirar aqui, tira, viu? Mas eu acho que é bem melhor deixar para não estar vazamento. Enche aqui de água. E agora é só mirar. Depois nós vamos fazer um vídeo completo, galera. Deixa muito like. Beleza? Aí a meta desse vídeo vai ser 500 likes. Para a gente comprar um outro. E colocar aí 300 likes para nós fazer um vídeo desse. Bem ali na área, numa área que tem aqui, bem grande. Onde eu já fiz vários vídeos lá também. E vamos brincar lá com essa arminha. Daqui a pouco eu vou encher de água, viu? Pra ver se funciona mesmo. E agora eu vou abrir aqui, ó. Esse aqui é o brinquedo principal aqui que eu comprei. Pra nós homenagear os 2.800 inscritos batidos na nossa meta aí no canal, viu? Esse é o brinquedo, ó. Ele agora vem com app com a função realidade virtual. Ou seja, vai baixar um aplicativo. Além da gente brincar com o brinquedo físico, ainda vai se divertir
no aplicativo ainda. Vamos abrir aqui para ver, galera. Ó, que legal. Ó, é um barril. Ó, tem um barril, galera. Deixa ele aqui. Tem um barrilzinho aqui. Olha! Um monte de faca, cara. Um monte de faquinha. Segura aí, né? Tô gostando demais do brinquedo. Tem mais coisa aqui. Ó, o pirata. Ah, rapaz, como que funciona? Esse pirata. Ah, galera, fica aqui dentro, ó. Deixa eu ver se tem mais coisa. E aqui é um QR Code. Aqui é um QR Code para poder baixar o aplicativo, tá? Não vou usar o aplicativo agora, por enquanto. A gente coloca aqui. Deixa aqui, ó. Olha que legal. Vou colocar lá para eles filmar ele também, ó. Nós três. Aí agora vamos pegar essas faquinhas, ó. Abre aí. Rapaz, show de bola. Aí tira a faquinha. A espadinha. Isso aí, galera. Para mais vídeos como esse, dá like. Deixe seus comentários aí, galera. Tô gostando demais. O canal bateu nossa meta aqui, ó. 2.800 inscritos. A nossa presidenta do canal já falou aí, deu um recado para vocês. E agora a nossa meta é 5 mil, tá? 5 mil likes. Vai ter a nossa primeira live aqui no canal. Eu vou fazer 12 horas de live. Vou passar o dia inteirinho com a câmera ao vivo aqui, em casa, em todo lugar que eu for. Quem sabe eu vou fazer uma festa aqui em casa, chamar uns convidados, os amigos aí, os inscritos do canal mais próximos que eu já conheço aqui. Eu poderia chamar, eu queria chamar todo mundo, mas não é possível. Aqui, galera, ó, um montão de faquinha, ó, um montão de espadinha. E como que a brincadeira surge? Você vai reunir a galera, aí cada um vai ficar com um monte de espadinha dessa aqui, ó. E aí, qual que é a brincadeira? O barril tá aqui, ó, ele tem uns orifícios. Aí você pega a galera, você pode ser no 01, para o ímpar, em um dado ou na sorte. Então aqui vai começar comigo a primeira brincadeira. Uhul! Consegui, vai, agora é a sua vez, Guilherme. Escolhe o buraco e enfia. O bichinho tá ali. Quando ele pular, quando o pirata pular, perdeu, viu? Sua vez. Segura. Ó, agora é eu. Ó, eu vou enfiar aqui, ó. Ai, deixa eu virar. Ih, mostra onde você vai enfiar. Aí. Ó. Oh, vamos ver quem vai perder. Os buracos tá acabando, hein? Agora aqui, ó. É muito legal, galera, você ver esse brinquedo. Ele é show de bola. Pode ser um montão de gente brincando. Ixi, tá todo espetado aqui já. E tá gostando, Gui? Fala alguma coisa aí. Dá um recado pra galera aí, vai. Eu vou colocar aqui. Ui. Eu vou colocar aqui. É, eu acho que você não enfia tudo. É, agora mais um, mais um. Vou escolher aqui. Papai! Vanessa. Vai. Ai! E agora? Tá acabando. Ui! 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 Ai, consegui! Agora você. Ai! E agora? Agora sou eu. Ui! Ui, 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 ui. Ai, consegui. É a sua vez. Opa! E tá acabando essa espada. Tem quantas espadas só? Ih, só tem quatro espadas, galera. Quatro espadas. Vamos lá. Eu vou escolher aqui embaixo. Opa! Ele tá em pé ainda. E agora é Guilherme. Opa! Agora minhas vezes. Ih, galera! Ali, eu tô com medo. Ui, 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 ui. Ah, consegui. Você. Ai, ui, ui. E agora? Só falta duas. Só falta.
E aí, galera, ó, deixa muito like, essa brincadeira é muito boa de fazer, cara. Eu vou trazer mais vídeo com essa brincadeira aqui. Chamar sua mãe pra brincar também. Não, agora é minhas vezes. Ele... Galera, só tem dois buracos, ó. Só tem esse aqui. Cadê? Só tem esse buraco aqui e esse aqui. Ele dizia que vai colocar no de cá. Mas a minha, a vez é minha. Será que eu vou escolher o que ele quer, o que ele tava querendo? Ah! Só tem dois buracos, cara. Ou é eu perco ou eu ganho agora. Eu tô com medo. Ai, 500 likes, galera. 500 likes agora esse vídeo. É muito show de bola. Penso de todos os brinquedos que eu já trouxe aqui, esse tá sendo o melhor brinquedo que eu tô gostando, viu? É o Pula Pirata. Pra vocês quiserem comprar aí pra criançada em casa. É show de bola. E pode brincar um montão de gente, tá? Ei! Ai! Ai! Ui! Ui! Ah! Mostra o replay aí! Põe o replay de novo pra gente! Ai, galera, eu levei um susto aqui. É muito engraçado esse brinquedo, cara. É muito top, cara. Ainda bem que não foi minha vez. Ah, ele ganhou, galera. Ainda bem que a gente não apostou nada. Só foi uma brincadeira aqui. E é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui no vídeo. Esse brinquedo aqui é pra homenagear todos vocês, tá, galera? Esse brinquedinho que eu comprei é uma homenagem para todos os inscritos do canal. E pro que não é inscrito também que tá chegando aqui agora no canal. Eu peço vocês que deixem seu like, comente esse vídeo, compartilhe esse vídeo também. E vamos interagindo aí, galera. Deixe nos comentários qual outro brinquedo que você quer que eu traga aqui. Eu gostei muito. Então é isso aí, galera. Um beijo para todo mundo, um abraço. E eu espero vocês até no próximo vídeo. Quer falar alguma coisa, hein? Gostou do brinquedinho? Gostei. Gostou do brinquedinho? E vamos fazer outro vídeo brincando, tá? Vamos chamar a mãe dele, vamos fazer a galera aqui em casa. E vamos fazer mais vídeo. Então, tchau!